vivo do Leo Concursos. Neste vídeo eu trago para vocês uma questão clássica que caiu no Colégio Militar do Rio de Janeiro há alguns anos. E depois que caiu essa questão no Colégio Militar, ela foi repetida exaustivamente por outros concursos militares nos anos subsequentes. Ele pede o resultado de 9 elevado à quinta mais 9 elevado à quinta mais o próprio 9 elevado à quinta 9 vezes, beleza? Só que aí nós somos tentados a bater de primeira e a dizer que a resposta é a letra C. Ah, vou repetir a base e somar os expoentes, né? Só que você se lembra, vamos aqui às preliminares, você se lembra que não há propriedade das potências na adição e na subtração. Nós temos multiplicação de potências de mesma base, certo? Você repete a base e soma os expoentes. Você tem divisão de potência de mesma base, você repete a base e subtrai os expoentes. Potência de potência, você repete a base e multiplica os expoentes. E só, praticamente, né? Mais uma ou outra propriedade secundária, porém nenhuma propriedade envolvendo soma de potências. Não há propriedade envolvendo soma de potências. Mas não é uma soma qualquer, ó. Não é uma soma aleatória. É uma soma cujas parcelas são o quê? Iguais. Então, lembra aí lá da sua primeira série primária? A mais A mais A mais A. Por exemplo, você pode reescrever essa soma de que maneira? Através de uma multiplicação. A mais A mais A mais A não é 4 vezes A? Por exemplo, 2 mais 2 mais 2 não seria 3 vezes 2? Certo? 3 vezes 2. O que é uma multiplicação? O que é isso, uma multiplicação? É uma soma de parcelas iguais. Não é isso? Né? Deixa eu trocar a palavra soma pela palavra adição, senão os puristas vão pegar no meu pé. Adição de parcelas o quê? Iguais. Show de bola? Beleza? Então, uma multiplicação nada mais é do que uma adição com parcelas iguais. Então, o que que você tem aqui? Você tem uma adição cujas parcelas são todas iguais, não é isso? Iguais a quanto? 9 elevado à quinta. Você pode reescrever essa adição na forma de multiplicação. 9 vezes 9 elevado à quinta. Agora você tem o seguinte: uma multiplicação de potências de mesma base. O que que você faz? Repete a base e soma os expoentes. 9 elevado à sexta. 9 elevado à sexta. Letra B de bola, né? Letra B de bola. 9 elevado à sexta. Lembrando aqui, ó, que o expoente não apareceu. Na verdade, ele vale quanto? Onde ele não aparece? Vale 1, não é isso? Bonito, né? Adição de parcelas iguais é uma multiplicação. Show de bola. Obrigado pela audiência. Leal Concursos, incomparável.